Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Fórmula 1 2020 aqui no canal do Velocidade Alta. Eu sou o Damoran e chegou a hora da gente explorar um pouquinho mais as novidades do jogo. Hoje nós vamos conhecer os carros clássicos do Michael Schumacher. Eu tenho certeza de que todos vocês, assim como eu, estamos muito ansiosos para esse momento. Então, sem perder tempo, vamos embora para a pista andar com os 4 carros do Michael Schumacher. Olha aí, pessoal, estamos aí pilotando a Jordan de Michael Schumacher. Eu vou mostrar o carro aqui pra vocês antes da gente abrir a volta. Deixa eu colocar o carro no neutro, beleza. Essa é a câmera lateral, essa é a câmera de perseguição de perto, perseguição de longe, a câmera do bico e do difusor da asa traseira. Aqui um pouquinho antes do nariz do carro. Olha o detalhe dessa asa traseira da Jordan, cheio de pequenas asas, né? Muito legal. Aqui a visão do cockpit, lembra muito a Williams 92 do Nigel Mansell, que tem aqui no jogo, né? A diferença é que agora tá aí na cor verde. Aqui a câmera de frente e a lateral. Eu vou fazer uma volta com cada carro do Schumacher, mostrando pra vocês em algumas pistas, porque a gente tem muita coisa pra mostrar no vídeo e a gente não pode se alongar muito, beleza? Então, ó, eu vou ficar quieto, deixar vocês curtirem a volta inteira. Vambora! Calma aí, deixa eu subir o som. Vambora, agora sim! Tá aí, volta completa com a Jordan de Michael Schumacher na Bélgica, palco da estreia do alemão na Fórmula 1. Olha aí, agora estamos a bordo da Benetton de 1994, o carro do primeiro título de Michael Schumacher, o polêmico carro da Benetton. Deixa eu pausar ele aqui também de novo, ó, a gente já tá aqui na câmera do cockpit. Confesso que eu não imaginava, olha esse volante meio ovalado, né? Olha aqui a câmera de cima. Câmera lateral, perseguição de perto. Olha o escapamento ali, que bonitinho, cara. Que maneiro! Olha aí, a câmera traseira, bico. Aqui agora um pouquinho aqui em cima, né? Ali é a asa, aqui é o bico. Beleza, vamos embora então curtir esse sonsaço aqui da Benetton, motor Ford, aqui na pista de Barcelona, hein?
Tá aí uma volta completa em Barcelona com a Benetton do primeiro título de Michael Schumacher. Vambora que tem mais carro pra mostrar, hein? Olha que linda, linda, linda. Pra mim, a Benetton mais bonita do Schumacher, a de 95. Vamos no mesmo esquema, vamos pausar aqui. Segura esse monstro aqui, olha só como é que já é diferente aqui a parte traseira. Muito mais trabalhada na aerodinâmica. Olha a câmera de perseguição próxima. A perseguição afastada, aqui coladinho na asa, bico, cockpit, a câmera de cima, a câmera lateral. Vamos embora aqui, então, agora em Silverstone, aguenta esse motor gritar cada vez mais. Segura esse motorzão Renault. E vou mostrar uma novidade que foi adicionada aqui na reta principal de Silverstone. Olha só, do circuito de Silverstone, hein? Olha só. Temos agora uma passarela aqui. Olha que bizarro, cara. Eu fiquei completamente louco quando vi isso aí. Não esperava. Fui pego de surpresa. E vocês? Comenta aí pra mim se você tinha noção dessa adição aqui. Agora vamos embora. Vamos curtir a volta que eu já falei muito. Tá aí uma volta completa em Silverstone, pessoal. Vambora que agora é a hora da Ferrari. Olha que linda essa Ferrari. Olha esse som, cara. Esse V10 aspiradaço aí. Vamos parar aqui também na entrada da parabólica. Olha esse som, cara. Meu Deus do céu. Podia ficar aqui o dia inteiro fazendo isso. Ó, asa traseira aqui, olha que legal. Vamos passear aqui pela câmera de perseguição. Olha o Schumacher ali com seu capacete inconfundível dos tempos de Ferrari. As outras câmeras. Detalhe da asa traseira bem de perto. Câmera do cockpit, a câmera de cima, a lateral. Vamos aqui então, uma volta em Monza com a Ferrari F2000, hein?
Olha aí, uma volta completa na Itália. E ó, o vídeo não acabou não, hein? Ainda temos mais surpresas para mostrar. Estamos aí vendo agora os carros com a pintura e os aspectos aerodinâmicos finalizados da temporada de 2020. Essa é a Mercedes. Tá aqui a Ferrari também. Vou mostrar todo mundo. Beleza. Agora vamos de Red Bull. Olha aí. O bico mais afinado da Red Bull. A tomada de 3 pinos ali bem na pontinha do bico. Todos os apêndices aerodinâmicos. McLaren também. Com essa linda pintura. O halo agora laranja, fosco. O bico, detalhe aí do bico da McLaren. A Renault, que já era o primeiro carro que a Codemasters tinha mostrado finalizado também. Ó, agora no detalhe aí a lateral também. Uma pintura mais fosca. Vamos para a AlphaTauri agora. Olha só, um dos carros mais bonitos da temporada, hein? Comenta aí nos comentários, obviamente, qual é o carro mais bonito da temporada pra você. E aí a tão falada Mercedes rosa, olha aí a Racing Point com o seu shape, lembrando o W10 da Mercedes da temporada de 2019. Daí, vamos agora para a Alfa Romeo, que também é um carro lindíssimo, esse vermelho meio vinho, meio sangue, né? Olha aí, estilo também tomada de 3 pinos da Alfa Romeo. E o carro da Haas voltando às suas origens. Olha aí que coisa linda. Beleza, a Williams ela continua com o patrocínio antigo, então a gente não pode mostrar. Provavelmente vai haver algumas mudanças aí do carro da Williams até o lançamento oficial, enfim, vamos aguardar. E, como eu falei, o vídeo não acabou, agora a gente vai comparar o som dos 4 motores, Mercedes, Ferrari, Renault e Honda, aqui no Fórmula 2020. Eu vou dar uma volta com esses 4 motores e vou alternar o som para vocês. Então, eu já vou me despedindo, já peço para você deixar o like se você gostou, comentar aí embaixo aí o que você achou de bom dos carros Schumacher, qual o carro que você mais gostou, ouve aí os sons e diz também para mim qual que você mais curtiu. Não deixa de se inscrever aqui no canal do Velocidade Alta, lembrando que amanhã e domingo terão vídeos ao meio-dia aqui, também com mais novidades do Fórmula 2020, não foi só hoje, então fica ligado e segue a gente também lá na Twitch, estamos fazendo live todos os dias. Beleza, pessoal? Então é isso, eu vou ficando por aqui, aquele abraço, valeu, bora pra pista e fui!